A paz a você que nos acompanha pelo Sistema Canção Nova de Comunicação. É uma alegria muito grande estarmos juntos nesse momento para cantar os louvores à Santa Virgem Mãe de Deus. Nós estamos na Igreja de Nossa Senhora do Brasil, em São Paulo. Eu quero acolher você já, as suas intenções, acolher o Fred da Banda Dom que está conosco. Muito obrigado pelo convite, é uma alegria estar aqui louvando ao Senhor, agradecendo pela alegria de estar com Nossa Senhora. Que bom. Quero acolher a Vanessa também, o Rogério, o Sam, vão estar cantando conosco esse ofício da Imaculada Conceição. Estamos em tempo de Páscoa, é uma graça muito grande, onde nos alegramos com os feitos de Deus na nossa vida. E no dia 25 de abril, a Igreja celebra o dia de São Marcos Evangelista, ele que acolheu a palavra de Deus e deixou-se formar e se tornou um anunciador de Jesus. A exemplo de São Marcos, nós queremos também ser evangelizados pela palavra de Deus e nos tornar melhores, nos tornar também evangelizadores. E contamos com a graça e o auxílio da Virgem Maria. Por isso cantamos os louvores à Santa Mãe de Deus. Já vamos iniciar esse momento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deus vos salve. Virgem filha de Deus Pai, Deus vos salve, Virgem mãe de Deus Filho, Deus vos salve, Virgem esposa do Espírito Santo. Deus vos salve, Virgem Sacrário da Santíssima Trindade. Agora lábios meus dizei, anunciai os grandes louvores da Virgem Mãe de Deus. Sede meu favor. Divina, formosa e luzã. Dai pressa, Senhora, em favor do mundo, pois vos reconhece como defensora. Deus vos nomeou desde a eternidade para a mãe do Verbo com a qual seu tabernáculo, morada lhe deu. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus, oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção
Vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus, em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Deus vos salve, mesa para Deus ornada, coluna sagrada de grande firmeza, casa dedicada a Deus sempre. Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus, em pessoas três. Sarça da visão, favo de Sansão, florescente vara, a qual escolheu para ser mãe sua, e de vós nasceu o Filho de Deus. Assim vos livrou da culpa original, de nenhum pecado há em vós sinal. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais,
Ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus, sem pessoas três. Vossa clemência, porto de deleites, palma de paciência. Sois a terra bendita e sacerdotal, sois a castidade, símbolo real. Cidade do Altíssimo, porto oriental, sois a mesma graça, Virgem singular. Vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Foi por vós prostrada. Ó mulher tão forte, ó invicta Judite, que vós alentastes o sumo Davi. O Egito curador de Raquel nasceu, do mundo salvador Maria nos deu. Toda é formosa minha companheira, nela não há mácula da culpa primeira. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em vosso peito os clamores meus. Oração.
Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais. Ponde, Senhora, em mim os olhos de Vossa piedade e alcançai-me de Vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção Vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de Vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com Vosso valor. Glória seja ao Pai, ao Filho, ao amor também, que é um só Deus em pessoas três, agora e sempre e sem fim. Amém. Alturas, desce Deus do céu para as criaturas. Com os raios claros do sol da justiça, resplandece a Virgem, dando ao sol cobiça. Sois lírio formoso, que cheiro respira entre os espinhos da serpentina. Sol tão fecundo, com nuvens cobristes o mundo. Ouve, Mãe de Deus, minha oração, toque em Vosso peito os clamores meus, oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de Vossa piedade e alcançai-me de Vosso amado Filho o perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção Vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de Vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Rogai a Deus, Vós, Virgem, nos converta, que a sua ira se aparte de nós. Sede em meu favor, Virgem soberana, livrai-me do inimigo com Vosso valor. Coronada, por Vós, Mãe de graça, mereçamos ver a Deus nas alturas.
Pois sois esperança dos pobres errantes e seguro porto aos navegantes. Servos vossos vos hão sempre amado. Ouve, Mãe de Deus, minha oração. Toque em vosso peito os clamores meus. Oração. Santa Maria, Rainha dos Céus, Mãe de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhora do Mundo, que a nenhum pecador desamparais nem desprezais, ponde, Senhora, em mim os olhos de vossa piedade e alcançai-me de vosso amado Filho perdão de todos os meus pecados, para que eu, que agora venero com devoção vossa Santa Imaculada Conceição, mereça na outra vida alcançar o prêmio da bem-aventurança, pelo merecimento de vosso benditíssimo Filho, Jesus Cristo nosso Senhor, que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina para sempre. Amém. Humildes oferecemos a vós, Virgem Pia, estas orações para que nossa guia vades vós adiante e na agonia vós nos animeis, ó doce Maria. Amém. Suplicantes vos rogamos, Senhor Deus, que concedais a vossos servos lograr perpétua saúde do corpo e da alma, e que pela intercessão gloriosa da bem-aventurada e sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e gozemos da eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. É uma alegria muito grande sempre estarmos juntos, né? Então eu quero agradecer a você que cantou conosco esse ofício. Agradeço ao Fred, a Vanessa, o Rogério, o Sam, que estiveram conosco cantando o ofício da Imaculada Conceição. E de modo especial, quero agradecer ao padre Miquelino Roberto, é pároco aqui da Igreja de Nossa Senhora do Brasil, e de forma tão especial e carinhosa, cedeu para a Canção Nova esse espaço. Deus abençoe, Deus lhe pague, viu, padre Miquelino? Então nós vamos continuar reunidos, sempre confiantes, que Nossa Senhora nos acompanha nessa caminhada de santidade rumo ao céu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Música.